Olá, meus amigos traders, tudo bem com vocês? Espero realmente que sim. Pessoal, é o seguinte, vou mostrar o resultado para vocês de hoje, tá? O nosso robô Pereirinha Storm Titan, e também aí as operações com o nosso robozinho novo Quântico. Por falar nisso, eu acabei de gravar o mini curso que vai de forma gratuita junto com o robô, tá? São 2 horas e 40 mais ou menos aí de vídeo explicando tudo desde o zero. Muito provavelmente aí o começo da semana que vem ou esse final de semana, não sei ainda. Eu já libero ele, belezinha? Eu preciso fazer o site, deixar tudo certinho e bonitinho. Bom, vamos lá. Deixa eu pegar aqui, pessoal, o nosso robozinho Pereirinha Storm Titan, que eu operei com ele aqui hoje. Deixa eu ver onde que tá. Desafio aqui, pronto. Olha que lindo que foi essa manhã, pessoal. Foi top demais, né? Olha que top. Deixa eu aumentar isso aqui. Olha que top. Teve um drawdown aqui pequeno de R$ 80, tá marcando aqui, né? E o total de gain dele R$ 198, ou seja, a meta. Deixa eu travar essa tela, pronto, e pegar a planilha para mostrar para vocês. Ó, eu já coloquei aqui, tá, pessoal? R$ 198, R$ 80 de drawdown, e 198 a máxima, ou seja, deu 4 dias consecutivos de gain. Exatamente isso, tá? Pessoal, como eu sempre falei para vocês, o loss é normal. Tá? O que não pode é desanimar. Quando a gente tem um loss, geralmente a gente desanima e quer mudar aí de estratégia. Não mude sua estratégia se você tomou um loss. Se a sua estratégia ela é vencedora, mantenha a estratégia vencedora até a quantidade de período, a quantidade de tempo e o período necessário para ela dizer se está valendo a pena ou não. Tá? Nesse caso aqui, a gente já fez aqui, ó, 3 testes. De 20 pregões, tá? Ó, primeiro deu positivo, segundo deu positivo, tá? E o terceiro aqui já está com R$ 509 em apenas 5 dias de operação, mesmo tendo um loss, tá, pessoal? Um loss praticamente total, tá? Praticamente total. Geralmente, esses loss aqui serão menores, serão na faixa de R$ 100, 120, 150, 130, 140, R$ 200. Será o loss, tá? Vai ser difícil um dia que terá um loss total assim. Por quê? Porque temos aqui, ó, o stop drawdown ativado, beleza? Então, quando a gente ganha, por exemplo, aqui ganhou R$ 20, ele descontou os R$ 20 dos 300, que é o loss máximo, tá? Ó, tá aqui, ó, loss máximo do dia, R$ 300. Então, automaticamente teve um loss aí de 283. Se tivesse ganhado aqui R$ 200, por exemplo, o nosso loss seria de R$ 100, tá? Basicamente é assim que funciona, tá? Bom, vamos lá. Vamos lá, ó, aqui deu gain, tá? O resultado R$ 509 aí em 5 dias. Pessoal, esse robozinho ele é fantástico, tá? Ele tem uma pancada de opções aí para você operar. Tem muita, muita, muita opção para você operar, tá? Só que como eu falo, existem N opções, muitas opções. Só que existe opções que são mais tranquilas, que nem essa. Essa é uma opção tranquila, que você não precisa se alavancar demais e não precisa correr riscos demais, tá? Então trabalhe com calma, com cautela, tá? Quer com 2 contratos que eu estou trabalhando aqui? Beleza, trabalhe com 2 contratinhos. Vai dar na faixa aí de 730, ó, R$ 800 no mês, tá? Esse mês aqui eu acho que vai dar mais. Já está dando 500 já em 5 dias. Eu acredito que vai dar bem mais por causa do stop drawdown, que nesses testes de cima, nesses desafios de cima aqui, não tinha o stop drawdown, tá? Foi implementado depois. Não tinha também o filtro, que a gente está usando o filtro. Não está marcado aqui, né? Estamos usando o filtro de entrada 49%. Ele vai já por padrão, é nos robozinhos Pereirinha Prime e Pereirinha Storm Titan, tá? Vai por padrão essa estratégia para operar com um contrato e precisa ter um capital no máximo aí de R$ 1.500 para operar com um contratinho. Já dá para trabalhar legal, belezinha? Bom, falando sobre isso aqui, pessoal, só para concluir, quer saber mais desse robozinho? Quer adquirir esse robozinho? OpereiraTrader.com.br é o site. Tá, pode comprar direto e manda um e-mail para mim no trader@pereiratrader.com.br, que a partir disso eu vou produzir a sua versão, registrar a sua versão e enviar para você, beleza? Bom, vamos lá. Deixa eu voltar aqui. Bom, as operações, pessoal. Primeira operação, R$ 62 positivo, né? Depois 20, 38, 20. Depois tudo 20 e 8 que foi a que finalizou tudo. Aí ele virou de venda para compra tranquilamente, mesmo em um dia difícil. Quer ver? Deixa eu pegar aqui. Tô com uma voz de sono aqui, pessoal, uma cara de sono. É normal, viu?
Ó, o dia difícil que eu falo no começo do dia aqui, tá, pessoal? Ó, foi bem lateralizado o início do dia e aqui ele vendeu e comprou de uma forma bem tranquila, tá? Ó, R$ 198 aqui com nosso robozinho Pererim Storm Titan, tá? Agora, pessoal, quero mostrar para vocês. Deixa eu ver que horário aqui agora, 16h28, né? Mostrar para vocês o robozinho que deu a entrada aqui, ó. O Auri 3. Deixa eu pegar aqui. Eu tenho dois robozinhos Auri, que tem a Auri 3. Qual que é o nome? Quântico 6 e CNF A240. Esse aqui é um, tá? Esse aqui não teve operação nenhuma, tá? Com ativo Auri 6. Vou mostrar na tela para vocês daqui a pouco. Se bem que ainda não finalizou e está quase para pegar essa entrada aqui, se eu não me engano. Deixa eu pegar o outro lá. Quântico 6. Ó, esse aqui é o Auri 3 também, tá, pessoal? Isso aqui foi interessante. É a mesma ação que a gente teve em operações esses dias aí. E todos os dias aí com gain. É muito legal, tá, pessoal? Está aberta a ordem ainda. Custos de apenas R$ 1,22. Nesse exato momento está dando R$ 153, tá? E agora tivemos uma entrada nesse exato momento, pessoal, quase agora, em CEMIG. Deixa eu pegar a CEMIG aqui. Deixa eu pegar a CEMIG, cadê? Ele está com Quântico 9 aqui, Quântico 9. Ele fez uma operação agora há pouco, na realidade, tá, pessoal? Não tem nenhum gráfico aparecendo aqui ainda. Tá dando R$ 7, tá? Acabou de dar a entrada. Esse aqui eu configurei hoje, essa CEMIG aqui, tá? Eu ia colocar com 500 contratos, só que eu decidi colocar com 100 contratos para começar, tá? Mas eu vou aumentar. Inclusive, eu já até escrevi na minha planilha lá para aumentar. Ó, abriu aqui agora. Já escrevi na minha planilha para aumentar. Deixa eu pegar o módulo de operação aqui para vocês, pessoal, de automação, para mostrar as automações que eu tenho ativadas, ó. Todas essas que está escrito pausar aqui estão ativadas, tá? Todas estão ativadas, só esperando dar a entrada. Pode dar a entrada, como não, pode não dar a entrada, tá? E essa aqui é a forma maravilhosa de trabalhar com o Pererinha Quântico, tá, pessoal? Que é o novo robô aí que eu desenvolvi e vou liberar para vocês já. Essa é a forma maravilhosa. Por quê? Porque, pessoal, você consegue trabalhar com vários ativos, inclusive mais de um ativo, ó, mais de um robô. Perdão, mais de um robô, ou melhor. Tá certo, tá certo. Mais de um robô no mesmo ativo, ó. Auri 3 e Auri 3. Ou seja, são duas estratégias diferentes. Deu entrada nessa e quase deu entrada nessa hoje. Deixa eu dar uma olhadinha ver como que tá aqui. Pessoal, quase deu entrada. Quase deu a entrada nessa aqui hoje também, tá? Eu vou mostrar na tela para vocês verem. E provavelmente vai sair agora 16h33 esse aqui. Quer ver? Deixa eu pegar aqui. Ó, 16h33. Vai finalizar aquela estratégia. Eu vou gravar o vídeo mostrando para vocês a finalização dessa estratégia, tá? Pegar, deixa eu ajustar aqui. Pronto. Bom, vamos lá. Auri 3, tem aqui, ó. Pessoal, aqui o que acontece é o seguinte. Eu tinha uma entrada, deixa eu ver qual que é o ponto. Ó, 2,4% negativo, tá? O fechamento de ontem foi aqui. Deixa eu colocar 2 MV para ver certinho. 2 MV frequências. Ó, aqui, ó, a linha zero é o fechamento de ontem, tá? Perdão. Aberto. Tá certo, tá certo. Fechamento de ontem aqui, a linha zero. Então, 2,4%, pessoal, ia dar mais ou menos aqui. Eu pensei que ia pegar aqui 10,19. E eu tinha uma ordem de compra aqui em 10,19. Tinha uma ordem de compra aqui em 10,19. Essa ordem não está mais, porque já passou do horário, tá? Então o robô para de emitir as ordens por causa do horário, tá? Mas tinha uma ordem de venda também no mesmo ativo. Olha que interessante que é. Você consegue trabalhar com mais de um robô no mesmo ativo. Isso é muito legal, tá? Então ele vendeu aqui, ó, em 1,45% positivo. Vou tirar isso aqui. Vendeu aqui, tá? No preço de 10,59. Subiu aí 1,4% mais ou menos. O stop estava um pouco mais acima aqui, tá, pessoal? Estava um pouco mais acima, mais ou menos por aqui o stop estava. E simplesmente depois daí, pessoal, só desceu. E ele não tem stop gain, não tem stop gain. Ele tem apenas uma saída. E essa saída, pessoal, pode ser aí com 1% positivo, 2% positivo, 50% positivo, tá, do seu gain. Ou você tem um loss definido. Isso ajuda muito você nas operações. Tá dando para ver aqui, ó, tá dando para ver aí, ó. 2,9% positivo está dando agora, tá? Então está dando R$ 150 com apenas 500 contratos. Pessoal, para vocês terem uma noção, 500 ações, né? 500 ações vezes R$ 10,26 agora, né? 500 vezes 10,20 e 10,25, vai.
5 mil reais você precisaria ter na mão aí para operar sem alavancagem. Porém, para você operar de forma alavancada. Ah, saiu a operação lá, eu nem vi, pessoal. Perdoe-me, eu queria mostrar para vocês. Deu exatamente o horário, olha lá, 16 horas e 34 minutos. É automático, tá, pessoal? Não foi eu que zerei, zerou sozinho, tá? 147,60 no bolso, beleza? Então, essa zeragem foi o robô que fez, não foi eu, tá? Então, ó, 500 foi pelo horário, tá? 16h34. Por que, Osni? 16h34? Pessoal, é porque é o horário que foi definido em estatística. Na maioria dos dias, deu muito bom trabalhando com a saída às 16 horas e 34 minutos. Exatamente, tá bom? É assim que funciona o meu robô. Ele tem exatamente o ponto de entrada e exatamente o ponto de saída, tá? Bom, vamos lá, voltando. Para você fazer essa mesma operação que eu fiz aqui, você precisaria na conta de R$ 5.125 se tivesse em cash, tá? Sem alavancagem. Se você fosse trabalhar alavancado, uma corretora aqui que dê pelo menos 20 vezes de alavancagem, pessoal consegue muito mais que isso, tá? Tem corretora de 50, dependendo do ativo, dá 50 vezes, 100 vezes, mas enfim, suponhamos que seja 20 vezes. Se dividir por 20, você precisaria na conta R$ 256 para fazer uma operação dessa. Obviamente, eu não aconselho você ter apenas R$ 256 na conta. Pelo menos R$ 1.000 para operar fazer uma operação dessa, tá? Para ficar bem mais tranquilo. E nessa situação, R$ 147,60. Considerando o valor mínimo que você deveria ter, pessoal, é tipo 60% mais ou menos de lucro em cima do capital, tá? E em cima do capital normal aqui, tá? Ele deu aqui 2,85% de gain em uma única operação, uma única vez no dia. Pessoal, isso aqui é fantástico. Isso aqui é fantástico. Com essa estratégia, a probabilidade de você sair no gain é muito grande, porque você pode dividir o seu capital em várias estratégias, ou melhor, em vários ativos e também em várias estratégias, tá? Tanto é que essa tem mais de uma, o índice também eu tenho mais de uma, o dólar eu tenho uma, mas eu quero colocar mais. Deixa eu ver qual mais que eu tenho aqui. Acho que é o VR também. Enfim, dá para colocar vários robôs no mesmo ativo com estratégias diferentes, tá? Baseado na estatística. E isso, pessoal, ajuda com que você não perca dinheiro fazendo entradas e saídas em qualquer lugar. Você vai entrar exatamente onde a estatística está mostrando que você deva entrar. Osni, onde eu vou encontrar esses pontos? Diretamente no robô, pessoal. Diretamente no robô. Você não precisa fazer nenhuma configuração adicional, nada birabolante. No próprio robô você vai encontrar as estatísticas, porque você vai escolher o ativo que você quer operar, qualquer ativo da Bolsa de Valores, tá? Qualquer ativo, qualquer mesmo. E aí você vai modificar os parâmetros e ver qual está batendo mais aí, com os resultados positivos, qual está dando melhores resultados. Eu escolhi vários. Agora eu não sei quanto que eu tô aqui. Cada dia eu aumento, tá, pessoal? Eu tô aumentando cada dia aqui, viu? Ó, esse aqui tá aberto ainda. Ó, esse aqui tá aberto ainda. Isso aqui é o CEMIG. Deixa eu colocar no gráfico do CEMIG aqui. Deixa eu ver onde que tá. Aqui não tem ele aberto? Não tenho, né? Vamos colocar aqui. Deixa eu usar esse BOVA 11 aqui. CEMIG. Ó, esse aqui tá aberto. Deixa eu ver que horas que ela vai sair. Isso aqui vai até. Esse CEMIG eu encontrei hoje, tá, pessoal? Encontrei hoje. Olha, vai sair às 16 horas e 38 minutos, tá? Na realidade vai sair 16 e 39, porque é no gráfico de 1 minuto, então ele vai demorar 1 minuto a mais, tá? Então, exatamente 16 e 39, essa ação da CEMIG será estopada sozinha, tá? Deixa eu subir um pouquinho aqui para vocês verem, que agora é 16 e 38 e 17 segundos. Olha aqui, tava no, o gráfico, tá? O horário, ó. 16h38 e 20 segundos. Fiquem observando ela sair. Detalhe, isso aqui já está descontado o valor das taxas, tá, pessoal? A entrada foi. Acabou de fazer a entrada e já vai dar a saída ali, tá? Ó, falta 30 segundos. Vamos esperar ainda. É legal que é muito certeiro. Essas entradas são certeiras. Tem exatamente o momento de entrar, o momento de sair. E é uma acertatividade fenomenal. Pessoal, se unir esse robô junto com o Storm ou junto com o Prime. Você tem aí, cara, você tem ferramentas para você trabalhar a vida inteira
operando aí na melhor forma possível e arriscando menos possível. É muito top. Ó, saiu com a operação lá, tá? É pouco, pessoal. Tá, é pouco, R$ 3,48, mas eu tava apenas com 100 ações. Apenas com 100 ações. E olha, a operação foi daqui aqui, nem movimentou nada, tá? Eu iria entrar com bem mais ações, só que eu acabei não entrando, tá, pessoal? Que eu vou fazer os novos testes aí. Mas essa CEMIG aqui me deu um retorno muito, muito, muito bom no backtest, tá? Só vou fazer uns novos ajustes ali para ver se é isso mesmo. Muito provavelmente vai ser a ação que eu mais vou operar em termos financeiros. Entre ela, o dólar e o índice, serão as três mais, na realidade, que eu vou mais operar em volume financeiro, tá? Mas tem aí muita opção, tá? Essa aqui eu operei em Storm Titan, essa foi a CEMIG. E essa aqui foi o Quântico na Auri, tá? Fora isso, pessoal, tem várias outras ações que não deram entrada. Deixa eu ver aqui. O Bitcoin, pessoal, deixa eu colocar aqui para vocês verem. Deixa eu tirar de lado isso aqui. Ó, o Bitcoin. Bitcoin não está a entrada aí, tá? Não está a entrada aí. Não, não é esse aqui não, pera aí. Ah, tá. Esse aqui, só que eu tô no gráfico de diário, tá? Pessoal, ó, é o seguinte. O Bitcoin, deixa eu colocar de novo 2MV aqui para pegar o dia, o horário certinho, ó. Ele tava com uma entrada, pessoal. Ele tava com uma entrada definida exatamente aqui, tá? 405.713. 405.713. Eu estou esperando muito para dar entrada no Bitcoin, porque é uma entrada muito assertiva, tá, pessoal? É uma entrada muito assertiva do Bitcoin. Porém, infelizmente não deu. Eu tenho um horário para entrar nele. Esse horário ele é definido na estatística. Não adianta entrar a qualquer horário, tá, pessoal? Tem horário certo de entrar e horário certo de sair. E o loss do Bitcoin é um loss muito curto para um gain muito grande. Para vocês terem uma ideia, em backtests, eu tive loss aí no Bitcoin de R$ 100, R$ 150 e gains de 2.000, R$ 2.500, tá? Ou seja, o Bitcoin ele tá dizendo que vai dar um retorno muito bom, tá? Não tem como eu falar do retorno que já teve porque eu não consegui fazer nenhuma operação. Eu descobri o Bitcoin a partir de semana passada, né? E essas entradas não dão entradas todos os dias, como vocês viram aqui. Não dão entradas a todo momento, todos os dias. Mas o seu dinheiro está diversificado e ao mesmo tempo o dinheiro está aplicado, tá? Falar nisso, pessoal, ontem eu fiz uma aplicaçãozinha aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, ó. LFTS 11. Eu tava com dinheiro parado. Ó, eu tava com dinheiro parado em conta aqui. Aí eu coloquei aqui em LTFS 11. Ó, tá dando R$ 2,80. Isso aqui é renda fixa, pessoal, dentro da B3. E o dinheiro que você aplica em renda fixa na B3, você consegue utilizar ele para fazer as suas operações, tá? Aqui, quanto que tem aqui? Eu nem lembro quanto que eu coloquei aqui. É 100, eu não lembro, sinceramente. Estava um dinheiro parado na conta lá, 125,23 vezes 40, 5 mil reais. Estava com 5 mil reais parado lá, eu coloquei, né, nesse ativo aqui, tá, pessoal? E isso é mais uma das coisas que eu explico aí no meu mini curso gratuito que eu criei para este robô. Pessoal, fiquem aí atentos, eu vou liberar esse robô, muito provavelmente. Cadê o telefone? Só um minutinho, pessoal. Valor de R$ 4.500 para Igor Almeida e está em análise. É muito golpe. Para confirmar, digite 1. É Caso muito de. golpe. A gente fecha e bloqueia. Eu bloqueio dois, três telefones por dia isso aqui. Meu Deus do céu. Bom, enfim, pessoal. Até esqueci o que eu estava falando aqui. Me perdi completamente. Ai, vamos lá, vamos lá. O que eu estava falando? Esqueci. Sei lá o que eu estava falando. Bom, pessoal, enfim. O robozinho é bom. Esse, ah, tá. Quando eu vou liberar, tá? Me desculpem, a minha cabeça viaja. Eu não gosto de fazer muita edição em vídeo, então vai do jeito que tá mesmo. Pessoal, muito provavelmente eu libere no domingo, tá? Ou no domingo ou na segunda-feira. Muito provavelmente no domingo. Não tenho certeza, mas acho que no domingo eu vou liberar já, tá? E o sorteio do robozinho Pereirinha Prime, pessoal, vai ser agora, amanhã, tá? Amanhã eu faço o sorteio do Pereirinha Prime. Então, se você não se inscreveu ainda, se inscreve no canal e comenta o vídeo que está nessa descrição para participar do sorteio. É totalmente gratuito, vocês não vão pagar nada para participar do sorteio. Então entrem lá e participem do sorteio, pessoal. Belezinha? Ajuda bastante a gente e eu vou ajudar vocês também, porque eu vou dar os 7 robozinhos de graça, com mais 10 e-books de graça, para ver se vocês conseguem sair do 0 a 0, do negativo, para consistência também, pô, né?
Eu espero que dê tudo certo, pessoal. Eu estou aqui realmente para tentar ajudar vocês. Bom, vamos lá. E obviamente também ganhar dinheiro, porque eu não sou nenhum idiota, né, pessoal? Que tudo que a gente faz aqui é uma troca. Eu ajudo vocês e vocês me ajudam também, beleza? De várias formas. Só de assistir o vídeo já está me ajudando e também se ajudando com as informações que eu passo aqui, tá? Bom, pessoal, mais uma vez, os robozinhos são ótimos desde que você faça da forma certa, sem ficar exagerando, tá, nas operações. Falar de novo sobre o mini curso. Esse mini curso que eu fiz, eu explico desde o zero você fazer todas as operações, tá, no Pereirinha Quântico. Precisa entender, tá, pessoal? É extremamente necessário assistir esse vídeo e eu vou liberar para todo mundo que adquiriu o robozinho, tá? São 2 horas e meia. Você vai entender aí o funcionamento de operações baseado em estatística. Você poderá operar o mesmo robozinho em diversos ativos, dependendo do seu modo de automação da analógica. Você poderá operar em 30, 40, 50 robôs diferentes, diversificando e diminuindo drasticamente o risco seu de loss, tá? Lembrando que cada robô terá o seu loss, tá? Máximo. E você, dessa forma, você terá a probabilidade gigantesca de sair aí positivo no final do dia e no final do mês com as suas operações, beleza? Vocês podem fazer que nem eu fiz aqui, ó. Coloca um dinheiro, tá sobrando um dinheirinho lá, coloca na renda fixa. O que é renda fixa? Tem outros ativos de renda fixa também, tá, pessoal? É tanto no mercado aqui como o próprio Tesouro Direto, diretamente na corretora, ou enfim, tem um monte. Eu não sou a melhor pessoa para indicar renda fixa para vocês. O corretor da sua corretora pode te ajudar muito mais com isso aí, tá? Mas só entenda que, ao mesmo tempo que você deixa o seu dinheiro lá, você pode estar operando com o mesmo dinheiro que você deixou aplicado, tá? Esses 5 mil que eu apliquei aqui, eu estou usando também para operações, entendeu? Eu posso aumentar a quantidade dos meus contratos utilizando o mesmo dinheiro que está aplicado aqui. Ou seja, você ganha de dois jeitos, de duas formas, belezinha? Pessoal, não vou mais me alongar nesse vídeo aqui, tá? Vou mostrar mais uma vez para vocês aqui, para vocês se animarem, os três robozinhos que deram entradas hoje, tá? CEMIG deu um gain aqui de R$ 4 apenas, porque foi uma operação super rápida. Deixa eu ver quanto tempo foi. Onde que marca aqui o tempo? Aqui, né? 1 hora. Deu 1 hora de operação. Caramba, foi até bastante, tá, pessoal? Mas tá bom. Tá bom. Bom, vamos lá. CEMIG, o outro lá é o Quântico 6. Quântico 6. Quântico 6. Cadê, cadê, cadê? Quântico 6, que foi bem legal também. E depois o Pereirinha Storm Titan, tá? Storm, cadê você? Cadê você? Desafio. Que foi esse aqui que foi lindo de bonito também, tá? Deixa eu colocar na minha tabelinha aqui, pessoal, que eu tô fazendo. Até mostrar para vocês, não tem problema nenhum, não. Deixa eu colocar aqui, ó, Quântico 6. Deixa eu ver qual que é. Aproveitar e mostrar para vocês aqui, não tem problema nenhum, tá, pessoal? Esse aqui, ó. Deixa eu colocar quantos ativos eu operei. 500. 148 e 82. Deu isso aqui já descontado as taxas, tá, pessoal? Já descontado as taxas. E o CEMIG aqui, o primeiro dia que eu operei com ela, deu 4 e 3,48 já descontado as taxas. E aí a gente vem aqui e coloca a data que tá sem data ali, 31/10/2024. Beleza, salva aqui. Ó, pessoal, 1, 2, 3, 4 dias de operação. R$ 1.056 com esse robô, nem um dia de loss, tá? Estou operando aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Me perdi onde que estava agora aqui. 12, né? 13. 13 ativos. Na realidade tem um aqui que não. Tem um aqui que não. Eu já tirei ele, deixa eu ver. Esse aqui não. Esse aqui eu estou operando ele por fora, tá, pessoal? Porque eu configurei errado o robô. Vou ser bem sincero com vocês. Eu configurei errado esse robô. E ele fez uma entrada errada. Isso aqui foi um erro meu, tá? Na configuração dos parâmetros. E aí o que acontece? Eu vou voltar a operar ele com o robozinho normalmente. Só que eu fiz o quê? Simplesmente eu comprei ele no swing trade. Cadê? Deixa eu ver onde que ele tá. Vou mostrar. Tá, eu tô tendo loss nele, tá, pessoal? Tô tendo loss, mas é na mão, tá? Não lembro como que é o nome do ativo. Deixa eu pegar aqui que eu perdi. Cadê, cadê, cadê? CPTS. CPTS. Esse ativo aqui, pessoal, ó, tô perdendo R$ 99, tá? Mas eu comprei por quê? Porque ele é um fundo imobiliário muito bom, tá? Muito bom. Então não tem problema. Ó, onde que eu errei as ordens aqui? Eu errei as ordens aqui. Eu falei, ah, quer saber? Eu vou comprar esse fundo imobiliário aqui, vou deixar comprado lá. Comprei aqui, deu quanto? 100, 300 contratos? 300 vezes R$ 7, nem sei quanto que eu coloquei lá.
vezes 7 e 18, tem aqui R$ 2.000 nesse fundo imobiliário, tá? Então, essa entrada aqui foi baseada na estratégia, tá? Só que eu entrei errado e dei um loss fora do local, tá? Deu um loss onde não era pra ter dado loss. E aí eu entrei de novo, falei, ah, quer saber? No dia seguinte eu entrei de novo, falei, ah, vou ficar comprado nesse fundo imobiliário aqui e boa. Mas isso aqui é a parte, não tem nada a ver com o robozinho. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Amanhã é um novo dia, amanhã é o dia do sorteio, não se esqueçam. E também não se esqueça de se inscrever no canal. E se quiser comprar o robozinho, acesse o nosso site lá, que tá tudo na descrição também. Pessoal, fiquem com Deus, que eu tô botando para cheio. Fiquem com Deus, tamo junto, um grande abraço a todos e eu desejo muita sorte e sucesso a todos vocês. Um beijo para todo mundo, valeu, fui!